tarde, minha gente. É um prazer estar de volta com vocês e a gente está retomando uma ideia que foi de grande sucesso de algum tempo atrás, que é o que a gente chamou de Visit Log. Ou seja, nós do Base Militar Video Magazine trazemos vocês para dentro dos locais que são importantes para a defesa, para a indústria, para toda a área de aviação, todos esses temas que nos interessam. Hoje nós estamos no novo endereço da Stella Tecnologia. Então, eles acabaram de se mudar aqui para Jacarepaguá, um bairro aqui no Rio de Janeiro, bem próximo do aeroporto de Jacarepaguá, que tem aqui próximo, e estão com um espaço absolutamente espetacular. Vocês podem ver ao meu lado o primeiro protótipo do Atobar, ele que voou alguns meses atrás. E aí você consegue ter ideia de quanto espaço eles têm aqui para crescer ainda. Isso aqui é só como se fosse um grande hangar. Além disso, eles têm um outro prédio onde fica a parte toda de desenvolvimento, a parte toda de escritório, a parte toda de projeto, está tudo isso em andamento. Então, eu queria chamar o Gilberto Bufara, nosso amigo, para ele contar como é que está sendo essa mudança e o que que aconteceu com a Atobá até agora e o que que deve acontecer com a Stella nos próximos meses. Qual é a sua expectativa, Gilberto? Então, 20 de julho do ano passado, a gente fez o primeiro voo do Atobá, né? E aí, com esse voo, o maior avião não tripulado fabricado no Brasil, o Atobá, né? Da América do Sul? Da América do Sul? Do Hemisfério Sul? Do Hemisfério Sul, provavelmente, porque acho que não tem nada maior no África do Sul, que seria o país que teria algo de maior relevância, assim, não tem maior que isso, não. E agora a gente está olhando para o desenvolvimento de outras plataformas, de tamanhos diferentes, para que a gente possa ter um espectro de produtos que possa cobrir o mercado dentro da questão dos vantes de grande porte, que a gente chama de vantes de grande porte, para emprego, desde o emprego tático até o estratégico de maior porte. Ô, Gilberto, uma das coisas que eu acho que parece ser pertinente é que você é uma empresa que nasce com uma base bastante compacta, ou seja, você não é uma grande corporação com custos gigantescos e tal. Como é que isso afeta a sua capacidade de entrar no mercado e, ao mesmo tempo, a sua condição de dar preços competitivos? Que foi um ponto que você salientou muito na nossa última conversa. Adorei essa pergunta. Vamos mandar mais para lá, que eu acho que eu pego o áudio melhor. Beleza, vamos embora. Então, tá bom assim? Tá bom o enquadramento? Então, gostei da pergunta. Por que eu gostei dessa pergunta? Porque as pessoas me falam, é uma empresa pequena. E se a gente não tivesse desenvolvido essa plataforma com recursos próprios, nós jamais teríamos acesso a recursos do governo para fazer isso. Mas agora que nós desenvolvemos o Atobá com recursos próprios, nós somos a única iniciativa brasileira que fez isso com sucesso. Esse é o maior vante fabricado no Brasil. Esse é o maior vante fabricado do Brasil com sucesso, que tenha decolado e voado. Porque aquilo que não decola e voa, pode ter a forma de um avião, mas não é um avião. Um avião é aquilo que voa, né? Ele se caracteriza pela sua utilidade, não pela sua forma. Você começou com um projeto que é, digamos, conservador em seu design, né? Um avião Mali, né? Meia altitude, de longo alcance. Só que esse é um mercado muito volátil, você tem muitas demandas, muitas possibilidades diferentes de configuração de aeronave. Como é que você vê? Você acha que o mercado brasileiro vai ser caretinha, vai ficar nesse modelo, digamos, tradicional de Mali, ou você já começa a ouvir demanda por aeronaves mais especializadas, voando em perfis que sejam diferentes do que seria de uma aeronave de observação e de acompanhamento de longa duração? Então, tem duas tendências nesse negócio. Tem duas tendências. Uma é da miniaturização dos sensores. Tem aviões que são pequenos e fazem emissão com muita competência. Eu posso citar o Scan Eagle, que é um produto da Incito, que é uma empresa subsidiária da Boeing, que foi adquirido agora pela Marinha do Brasil. A Marinha do Brasil fez uma ótima aquisição no que diz respeito a comprar o Scan Eagle, porque é um produto testado, pequeno, mas que executa missões importantes, né? Voa num raio de 120 km e
pode decolar e pousar do navio. Eu me senti muito à vontade de botar a mão no meu bolso e desenvolver o Atobá, porque o Brasil é um país que tem 7 mil quilômetros de praia, 16 mil quilômetros de fronteira, a floresta amazônica. Nós precisamos de ferramentas nacionais para monitorar o nosso território, para garantir a nossa soberania. E não haviam essas ferramentas feitas no Brasil até o presente momento, somente operacionalizadas no Brasil, as aeronaves importadas de outros países. Países que não transferem tecnologia, que não vão dar autonomia para o Brasil e cujo custo operacional é tão alto. Eu me lembro de ter lido uma notícia que a Polícia Federal lá atrás, em 2012, gastou 24 milhões de reais somente para treinar piloto. Salvo engano, em 2012 o dólar estava meio dólar, foram 12 milhões de dólares gastar para treinar piloto. Nós somos um país pobre, e nesse momento em que a pandemia assola o mundo inteiro e as economias encolheram, nada faz mais sentido do que você ter suas próprias tecnologias a um custo de aquisição muito mais baixo do que as outras importadas, gerando divisas e gerando empregos no seu país, não no país do outro. Você falou sobre gerar divisas. Gerar divisas envolve você exportar. Você tem sido consultado por potenciais compradores estrangeiros? Eu tenho sido consultado por outros países. Logo no início, no meio do desenvolvimento, nós tivemos uma procura de um país africano. Agora nós tivemos a procura de um país da América Latina, dois países da América Latina. A procura existe, o mercado existe, poucos países fabricam isso, né? E a nossa política de preço, a nossa flexibilidade é muito agressiva. Entendeu? Nós temos, para poder concorrer com quem a gente concorre, não tem empresa do nosso tamanho nesse mercado. Tudo são empresas que faturam 5 bilhões de dólares. Uhum. Então, para você brigar nesse mercado, para você tem que ser mais rápido e tem que ter um custo mais eficiente. Né? Acho que um certo presidente da IBM disse: "If you don't have competitive advantage, don't compete." Se você não tem a vantagem competitiva, nem tente competir. É isso aí. Você vai perder. Me diga uma coisa. Você, na Stella, se especializa na questão da plataforma aérea. Ou seja, ou a fuselagem, as asas, empenagem, selecionar motor. Mas o motor, por exemplo, e na maioria a questão eletrônica, também não é sua área. Como é que você vê esses elementos que são importantes para fazer um produto nacional, né? Existe movimento nesse sentido para produzir esse tipo de componente no Brasil? Olha, eu acho que os fabricantes dos componentes às vezes são maiores do que o próprio fabricante do produto. Vide a Pratt Whitney, que vende para a Embraer. A Pratt Whitney acho que é maior que a Embraer. A gente não tem tamanho para encampar, para ser uma empresa verticalizada que produz tudo. Alguns dos nossos concorrentes são, né? Por outro lado, nós temos isenção para escolher a melhor câmera, o melhor gimbal, o motor mais eficiente, os componentes que vão fazer mais sentido para a operacionalização do produto. Né? Você tomou uma iniciativa nesse projeto de botar nesse Atobá um motor que é usado em home builds. Sim. Né? Um motor que é muito popular, que é muito disponível, um motor de origem japonesa. Uhum. Mas nós estamos vendo no mercado que existe uma tendência para esse tipo de plataforma caminhar para a área de turbo-hélices. Vocês estão olhando esse casamento do plataforma atual com motores turbo-hélices? E qual é o impacto disso no desempenho da aeronave? O turbo-hélice ele tem um tamanho muito menor, ele é mais ou menos um quarto do peso do motor de combustão da mesma potência, mas ele tem um consumo específico muito mais alto. Então é uma outra conta que a gente vai fazer para isso valer a pena. Não existe um turbo-hélice que a gente achou que fizesse sentido para uma plataforma de 500 kg como é o Atobá. Mas aviões, talvez acima de 1.500 kg, já existem turbo-hélices que possam fazer sentido e que vão conferir ao avião uma potência maior, uma altitude operacional maior, possibilidades operacionais, talvez mais velocidade. É importante, por exemplo, um avião que opere na Amazônia,
A Amazônia é muito grande. Vamos supor que você decolou de Manaus, para chegar na fronteira lá do outro lado, o incidente já acabou quando o avião chegar lá, se o seu avião for lento, né? Então, esse tipo de questão tem que ser adereçada. Não é o caso da Tobá. Eu acho que a Tobá, na altitude operacional de 120 km por hora, ele demora um pouco para chegar na... Então, existe ainda um campo para a gente explorar de aeronaves mais rápidas, maiores, com maior capacidade de carga paga, que nós estamos aqui de olho aberto aqui desenhando já essas possibilidades. Para completar aqui a nossa conversa, o que que você me fala sobre a parte eletrônica, né? Desde do sistema de piloto automático até o sistema que guia a aeronave em voo, né? E a perspectiva de trabalhar com uma comunicação via satélite para ter um alcance maior. Como é que está isso na sua equação e como é que está a demanda do Brasil nesse sentido? Deixa eu responder duas perguntas, uma sobre a eletrônica e outra sobre comunicação satelital. A eletrônica. Lá em 2006, quando a gente entrou, né, quando eu fundei minha primeira empresa, e a questão do piloto automático era importante. O governo estava falando, olha, eu quero um piloto automático nacional. Hoje, o piloto automático virou commodity. Tem um piloto automático bom chinês, custa $200. Não é o que a gente, não é para usar numa coisa como essa, mas é o que todo mundo que faz vante pequeno usa, que é o Pixhawk. Todo mundo usa isso. Podem falar o que quiserem, mas todo mundo usa esse mesmo piloto automático. Uhum. Então, está muito mais focado na competência do cara que fabrica o avião do que na competência da eletrônica que vai guiar. Agora, nós preferimos trabalhar com uma empresa que já operacionalizou o piloto automático, o sistema deles, com uma centena de aeronaves, vai dar muito mais segurança e estabilidade para o nosso sistema do que trabalhar com tentar desenvolver um piloto automático próprio que vai estar muito incipiente ainda em relação ao estágio de maturidade que o produto necessita. Porém, estamos desenvolvendo um piloto automático nacional porque nós acreditamos que a detenção dessa tecnologia, no nosso caso, vai trazer uma flexibilidade de integração de sistemas, de missão, muito maior, né? Então, nós estamos nessa paralelamente, mas só vamos implementar o piloto automático quando ele estiver num estágio de maturidade com muitas horas de voo. Comunicação satelital é outra necessidade. O Atobá, a gente quando concebeu o Atobá, a gente pensou, vamos fazer um avião para ser operacionalizado para países pobres. Entendeu? Quando você comprou o produto, você não tem custo recorrente. Então você usa um link de rádio. O link de rádio tem 250 km de alcance. Mas facilmente a gente pode implementar um link satelital no Atobá. De fato já tem. Já tem Iridium, mas o Iridium não tem largura de banda suficiente para você receber imagem. Então o que a gente faz? Agora a gente identificou um novo link satelital que permite. Que ele é pequeno e permite recepção de imagens. Então, a gente vai conseguir ter alcance além dos 250 km permitidos pelo link de rádio. Agora, em produtos futuros, nós vamos acondicionar um link satelital full, com uma antena apontando para cima e ajustando em voo, para que a gente possa ter uma largura de banda suficiente para o produto poder operar em território nacional. É uma coisa bacana que você tem um espaço muito grande dentro do Atobá, que esse espaço praticamente todo é oco e dá para você colocar, em termos de espaço, muita coisa, você está sempre preocupado com a questão do peso. Isso. Mas em termos de espaço você tem... A força aérea, a marinha e o exército, eles estão sempre mudando de opinião, porque cada vez que você aprende mais, você chega a uma conclusão nova, que precisa de uma coisa ou de outra. Por isso, nós desenhamos uma fuselagem que tivesse espaço interno suficiente para condicionar o sensor que for necessário no futuro. Então, vamos supor que agora eu não sei, vamos que inventem um sensor novo, ou que descubram que um determinado sensor que já existe, mas não foi embarcado, que poderia ser embarcado. A gente tem capacidade de carga e espaço interno na fuselagem para condicionar sensores olhando para o futuro desse produto, né? Ou seja, você não tem o risco de daqui a 2 anos novo requerimento tornar todo o seu investimento obsoleto. Né? Exatamente, não. Aí eu estava te perguntando também sobre a questão das suas parcerias com várias universidades, organizações acadêmicas. O que que você tem e para onde caminha essa parceria? O que que eles trazem para a equação?
Trazem muito. Para começar, entre professores e alunos, nós temos competências incríveis, uma vontade de trabalhar muito grande, uma vontade de realizar muito grande, e o que falta nas nossas faculdades, nas nossas universidades, no nosso corpo docente e nos alunos, é a oportunidade de operacionalizar o conhecimento adquirido. Entendeu? E a gente lançou mão desse recurso e a gente nada nesse recurso, a gente toma banho com esse recurso. É uma maravilha. A gente começou um convênio com a UFRJ, depois com a UF, com o ITA e com a Universidade Federal de Juiz de Fora, no conjunto propulsor que eles estão desenhando lá. São pessoas você pode falar altíssimo. Um pouquinho sobre essa conversa que você está tendo com o Juiz de Fora ou você prefere guardar para depois? Vamos guardar para quando o professor estiver aqui para ele falar junto comigo. Beleza. Que acho que é mais dele do que meu, né? Mas eu queremos muito falar sobre isso. Vamos falar quando for. A gente tá com essas pessoas e o entusiasmo é uma coisa incrível e eles viabilizaram o Atobá e vão viabilizar outras plataformas, né, com orientação de engenheiros mais sêniores, mas com uma competência incrível. Eu acho que quando você está o jovem, ele tem ainda aquele sangue paixão. Paixão, sangue nos olhos, ele quer fazer e não me decep... até agora eu não fiquei decepcionado. Que bom. E aqui fica a oficina de prototipagem. A gente pode ver na imagem que essa é uma impressora um pouco diferente. Ela pega a espécie de isopor, faz um recorte baseado numa guia feita digitalmente. E assim ficam as peças recortadas, que depois vão se tornar os protótipos. Olha que legal, gente. Muito incrível, eu fiquei impactada. Por uma questão de prudência, todos os modelos, ideias e planos são testados em protótipos, em tamanhos de escala, como a gente pode ver aqui, ó. Elas são versões menores, mas que contemplam todas as características do Vant, justamente para eles testarem tudinho antes de realizarem o projeto em tamanho real. E agora a gente pode ver o primeiro projeto de Gilberto e a sua equipe. Esse Vant, ele era um alvo, então por isso que ele é todo riscado de vermelho. Olha só que legal, gente. Você sabia que a Stella Tecnologia também se utiliza de simuladores de voo para testar parâmetros de voo e também treinar seus pilotos? Bom, esse é um ensaio de como seria a utilização desse sistema. Nada mal, né? Um pouso no Rio de Janeiro. E essas aqui são todas as telas que são utilizadas para controlar a aeronave. Nesse novo espaço industrial da Stella Tecnologia, o Atobá, que é uma aeronave de imenso porte, muito grande, vocês puderam ver na relação entre eu ao lado da aeronave, eu tenho 1,90m, eu não sou baixinho, tá? Mas perto do espaço que existe agora, ele é pequeno. Então, ou seja, o potencial de crescimento é muito grande. E além disso, nesse exato momento, existem projetos que estão caminhando para a construção de protótipo que, infelizmente, por questões contratuais, a gente não pode mostrar. Mas daqui a algumas semanas, a poucos meses, a gente vai ter o prazer de mostrar para vocês. Então, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo Visit Log.